Salve, salve galera da capoeiragem. Aqui é o Mestre Peixe falando diretamente da cidade de Guarulhos, São Paulo, Brasil. Olha aqui galera da capoeira. Hoje eu vim aqui especialmente para passar para vocês um super pulo do gato, tá? Eu resolvi falar de novo com vocês sobre isso porque eu vi que deu muito resultado o vídeo que eu fiz sobre o material alternativo para você poder fazer a corda do berimbau, tá? Então, com essa dica que eu vou passar para vocês, você não vai mais precisar ficar procurando pneu para você poder tirar o aço, tá? Dá um trabalho legal para você poder fazer isso, você cortar o pneu, tirar o aço. E com essa situação de hoje, esse material que eu vou mostrar para vocês é muito fácil, tá? Porque o arame do pneu, muitas das vezes eu achava um que era bem grosso, tinha todo aquele trabalho de cortar a borracha para tirar o arame. Quando você ia ver, o arame era grosso, como também era fino, né? Então a situação é essa, vai te ajudar a fazer isso, entendeu? A você poder ter menos trabalho para você poder fazer a corda do seu berimbau, tá? Então, eu estou em um lugar aqui aonde que o pessoal joga fora, descarta material de construção, entulho, lixo de construção, essas coisas. E eu passei aqui e eu vi um monte de cabo da internet. Então, esse material ele é excelente para você estar podendo fazer esse trabalho, tá? Então eu vou dar uma pausa no vídeo porque eu vou mostrar para vocês aqui aonde que eu tô, tá? Aguarde. Então galera, olha aqui, ó. Olha aqui aonde que eu tô. Esse material aqui, ele é cabo da internet, tá? Então, olha quanto material que tem aqui perdido, jogado fora, ninguém usa para nada. Porém, agora você vai ter essa chance de você estar usando esse material. Eu nem precisei muito procurar, tá? É claro que você não vai subir nos postes por aí para você poder tirar esse material. É material descartado. Olha aqui galera, ó, esse cabo aqui ele tem essa característica, ele tem três fios aqui e um fio é o aço que suporta, é o cabo, né? Então ó, olha aqui ó, você vai fazer isso aqui ó. É muito fácil você identificar esse cabo aqui, porque ele tem essa parte aqui que tem dois fios fininhos e no meio tem uma fibra ótica. Não sei se eu vou conseguir tirar aqui para mostrar para vocês. Bem no meio aqui tem uma fibra ótica, tá? Então é muito fácil você identificar esse material aqui. Vamos ver se eu consigo descascar aqui para você poder ver qual é esse material aqui, ó. Olha aqui, ó. Esse aqui é o cabo que sustenta essas duas partes aqui, é cabo da internet, tá? Então, olha quanto material tem aqui. Então, eu vou recolher e eu vou levar lá para a oficina. E lá eu vou fazer a corda de berimbau para vocês verem como que funciona, tá ok? Então, aguarde aí que daqui a pouco a gente já conversa na oficina. Olha aqui, quanto cabo tem aqui, ó. Ah, sim.
Você pode encontrar do preto e do marrom. Esse aqui é marrom, ó. Esse marrom é a mesma coisa do que aquele preto lá, beleza? Então eu vou recolher aqui e já já eu mostro para vocês como que eu faço as cordas do berimbau, tá ok? Então aguardem aí. Aí galera, agora aqui de volta à oficina, vou mostrar para vocês como é que eu faço as minhas cordas. Eu peguei do preto, peguei do marrom, tá? Você tem que procurar usar o que for mais fino, beleza? E vai ser bem facinho você identificar esse material aqui, porque, deixa eu só posicionar aqui, ó, ele tem, aqui ó, esse cabo aqui ó, ele é assim ó, tem esse, essa parte aqui que é o aço, que sustenta esses dois cabinhos aqui, fininho, e no meio dele tem uma fibra ótica, ó, aqui dá pra ver ó, uma fibra ótica, verdinha. Não sei se todas é verde, mas essa daqui é verde. Então vai ser bem facinho você tá identificando esse cabo aqui, ó. Olha como ele é aqui, ó. Então essa parte aqui você vai descartar, nós só vamos usar essa parte. Então o que que a gente tem que fazer? Ó, nós temos que descascar. Tirar esse plástico por cima aqui, tá? É bem facinho pra gente poder tá fazendo a nossa corda. Aqui, ó. É fácil demais você tá usando esse material, viu? Porque ele é da mesma espessura do pneu, tá? Então agora é só você passar uma lixa aqui. Ó, pra tirar essa parte de cima aqui, esse plástico. Que fica encobrindo o aço. Aí, ó. Você vai fazer assim, ó. Você vai pegar isso aqui, ó. Desse jeito aqui, ó. Vai fazer um anel aqui. Tá? E aí você vai pegar as duas partes aqui, você vai girar junto. Desse jeito. Gira junto as duas partes. Não gira só um, não, tá? Gira os dois juntos. Aí, esse rabicho que ficou aqui, aí sim, agora você vai girar ele aqui, ó. Você vai girar ele sozinho agora. Desse jeito, ó. Mais um pouquinho. Aqui, ó. Agora, esse rabichinho aqui, você vai cortar ele, ó. Tá vendo aqui? Ó. Desse jeito, ó. Eu faço dessa forma, porque se você só enrolar um no outro assim, ó. Quando puxar, vai enforcar. Aí ele vai prender no pezinho do berimbau, vai ser difícil para você tirar. Tá? Vai ser bem difícil. Beleza? Então, aí quando chegar no fim aqui, se aperta bem essa pontinha. Não deixa a ponta para fora. Senão pode arranhar alguém, machucar alguém. Tá? Eu faço assim, ó. Aqui, ó, desse jeito. Aí, pega a verga, pra você poder medir o tamanho que vai ficar, tá?
Aí você põe aqui, ó. E você vai cortar mais ou menos um palmo aqui sobrando. Você vai cortar. Aqui. Agora é só descascar o resto. Então eu vou fazer aqui, já te mostro. Aí eu vou te mostrar como é que eu faço a outra ponta, onde que vai a cordinha, beleza? Aí galera, ó, depois que você tirou a borracha de cima, é só você lixar toda ela, tá? Usa essa ferramenta aqui, ó. Tem vídeo meu aí mostrando como é que faz essa lixa aqui, ó. Procura aí, ó, ferramenta para lixar o ácido berimbau, a corda do berimbau. É só fazer isso. Lixar toda ela para ela ficar bacana. Aí, galera, ó. Olha como ficou, ó. É a mesma espessura do arame do pneu, tá? É de 7 a 8 milímetros. É a espessura ideal. Ó, agora você vai fazer assim, vai precisar de um alicate de bico. Vai fazer isso aqui, ó. Você vai fazer um quadradinho aqui. Desse jeito, ó. Aqui é onde vai a cordinha. Aí você pega aqui, ó. Assim. Gira os dois junto. Igual nós fizemos lá no, na outra parte. Gira junto. Aí, nesse, dá umas duas ou três voltas. Esse rabicho aí, agora sim, você gira ele sozinho aqui, ó. Na corda principal. Tá? Aí, corta aqui a ponta. Não deixa ponta nenhuma aqui. Aperta ela aqui bem com o alicate. Não deixa nenhuma ponta. Se você deixar uma ponta aqui exposta, vai arranhar o seu berimbau, tá? Aqui, ó, ficou bem junto do arame, ó, tá? Você tem que fazer isso, beleza? E aí tá pronto, ó. Olha aqui, ó. Ó, desse jeito aqui, hein? É assim que eu faço as minhas cordas do meu berimbau. Tem vídeo meu aí ensinando passo a passo, tá? Agora, eu não sei a denominação correta desse cabo da internet aqui. Se alguém souber aí, põe nos comentários, tá? Aí, então, agora, nós vamos fazer o teste final. Vamos colocar na verga pra ver se ficou bom, pra ver o som. Tá ok, galera? Então, aguarde aí que a gente já volta. Aí, galera, ó. Vai fazer isso aqui, ó. Aqui onde vai o pezinho do berimbau, aqui onde vai a cordinha, tá? Faz desse jeito aqui. Sem medo de errar, tá? Desse jeito que eu fiz aqui, ela não vai fechar. Não enforca o pezinho do berimbau. Vamos fazer um teste aqui, ó, tá? Ah, uma dica legal que eu quero dar pra vocês. Pode ser que, às vezes, você vai encontrar desse arame aqui mais grosso. Se for muito grosso, não serve, tá? O ideal é esse aqui, tem 0,7, 0,8 milímetros, é a espessura ideal. A mesma espessura do pneu do carro, tá? Vamos ver aqui como é que vai ficar. Vamos armar no berimbau. Pra gente poder fazer o teste final, tá? Ó, é muito fácil fazer isso, hein? Olha a dica que eu tô dando pra vocês, hein? É o pulo do gato. Vai por mim. Então, galera, se você usar esse material, você não vai mais precisar ficar tirando arame do pneu, tá? É claro, você não tem que subir no poste
para cortar o arame da internet. Você tem que procurar um que tá no chão, tá bom? Ó. Ficou excelente, hein? É desse jeito que eu faço as minhas cordas de berimbau, tá? Tem vídeo meu no meu canal mostrando exatamente como que é feito isso daí, tá? A diferença da espessura da corda, quanto ela influencia na afinação do berimbau, tá? Se é muito fina, se é muito grossa, influencia. Isso é importante. Procura no meu canal aí, tá? Então, galera, ó, se você achar que isso daqui vale um like, mete o dedo no like aí, tá? Porque isso daqui é uma dica legal pra você. Nunca mais você vai sofrer pra tirar arame do pneu do carro, tá? Agora eu só uso o cabo da internet, beleza, galera? Então, um salve do Mestre Peixe. Um abraço geral para todos vocês. Compartilhe esse vídeo com a sua galera aí para trocar conhecimento, beleza? Então vamos em frente. Até o próximo assunto.